Oi, gente, tudo bem? Eu me chamo Guilherme. O tema da nossa pesquisa é a capacidade agentiva dos bebês, como os bebês se apropriam das praças públicas de Imperatriz, que teve orientação da professora doutora Emelene Leite de Souza. Bom, a pesquisa bibliográfica nos revelou que pouco têm sido os estudos voltados para a primeira infância. Quando acontecem, são focados em crianças maiores. Os bebês, que aqui delimitamos aqueles de 0 a 3 anos, são negligenciados nos estudos antropológicos. E para ajudar a preencher essas lacunas, o trabalho buscou analisar a agência dos bebês em contexto de praças públicas, analisando os modos pelos quais os bebês se deslocam, observam seus corpos, os corpos daqueles que os carregam. Analisamos também as técnicas corporais e as ações sociais que os envolvem. O objetivo geral é analisar a agência dos bebês na apropriação das praças em Imperatriz. Objetivos específicos: analisar a apropriação dos bebês nos espaços das praças, verificar os modos dos bebês se deslocarem pelas praças, investigar as técnicas corporais dos bebês ao movimentarem-se pelas praças. Já na parte da metodologia, a nossa inserção em campo foi feita por meio de surveys. Com a intensificação da pesquisa e através de um olhar etnográfico, nós podemos observar as experiências dos bebês por esses lugares. Para o tato, fizemos o uso da observação flutuante e da etnografia em movimento. Bom, nos resultados, nós podemos notar que, além de negligenciados nas teorias, os bebês também não têm sido lembrados durante a construção de espaços públicos. Falta de pavimentação impossibilita os pais circularem com carrinhos. Como vocês podem observar nessa imagem aqui ao lado, um revezamento aqui, né, entre os pais para segurar o bebê no colo. E lá no fundo a gente pode observar que tem um carrinho, mas esse carrinho se encontra isolado em cima de uma calçada. E é justamente essa falta de pavimentação que dificulta a circulação dos carrinhos de bebês, né? E aí, essa falta de pavimentação acaba dificultando também a exploração dos bebês pela praça, que por sua vez também apresentam brinquedos inapropriados para crianças menores. E ao encontrar esses pequenos sujeitos, né, ao redor das praças, nos deparamos com um mundo repleto de ações sociais. Seja nos carrinhos, andando, engateando, os bebês estão lá, ágeis, capazes de tecer suas próprias relações. Ao analisar e trazer situações sobre bebês e sua capacidade agentiva em torno das praças públicas de Imperatriz, espera-se que essa pesquisa ela seja capaz de ajudar a compreender como os bebês se tornam atores sociais através de suas próprias experiências da comunicação e escolhas que eles fazem. E por fim, está aqui algumas referências utilizadas no trabalho.